Fala galera, beleza? Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um Insta 10 ao Super Provar aqui no canal, todos os dias ao meio-dia. Eu vi também isso aí. Acho que eu matei. Acho que não. Matei. Tá, e aí? Eu falei bem-vindos todos os dias ao meio-dia. Lista 10? Isso. Se você não quer perder agora 10 super carros abandonados aí pelo mundo, se inscreve aqui agora no canal, já dá o seu like pra fortalecer, porque nós encontramos 10 super carros abandonados, velho. Isso aí. Como que pode, mano? Qual será a moteta? O dono morreu, velho, e não tem filho, não é possível. Pois é. Mano, como que alguém deixaria um Honda NSX abandonado, velho? Assim, no mato, jogado no mato. Jogado no mato, velho. Tipo assim, e ele tá muito tempo ali, já dá pra ver, velho. Pois é. Estado. Olha o acúmulo de folha nele, no coitado, velho. Então, cara, queria mandar um abraço aqui pro Sidney do Abandonados BR. Quem sabe você vem aqui e colhe e vocês façam junto. Você faz junto com o Felipe aí uma collab dos Abandonados do Brasil. Bora! Então, esse carro ele custa, eu só acho que é a venda nos Estados Unidos, no nosso amigo, nos canguruzinhos aqui, o Cargurus. Cargurus, sim. Cargurus, ó, $63 mil lá, velho, num carro 91. Isso é muito dinheiro, tá? Só pra vocês saberem. Esse é o carro que foi desenvolvido pelo pai, tá ligado, né? Pelo pai, né? Isso aí, Ayrton Senna ajudou a desenvolver esse carro aqui. Isso aí. Tá meio chunado, né? Tá meio chunado, né? Mano, só vou falar, o carro tá legal, né? Tá bem cuidado, assim, embora tenha essa chunagem nele aqui, mas é fácil de resolver. É só você. Como que é a tapeçaria alemã nos Estados Unidos? É. German Upholstery. German Upholstery. Tá. Então, beleza. Aqui, mano, é lindo esse carro. Pode falar. Olha demais. Essa traseira, mano. É que lindo. Surra! É lindo demais. Que surra. Bom, é esse aqui demais. Dá pra salvar, dá 63 pra salvar. Mil dinheiro. Faço proposta. Imagina se custar 63 mil dinheiro pra você, um NSX. Faço proposta. Um milhão no Brasil. Pago 45 mil. Dólares? 45 mil. É isso que eu posso pagar. Véio. Esse eu vou me negar, que não dá pra mim. Véio. Segundo lugar aqui, achamos uma Ferrari 458 Itália abandonada aqui, ó. Tá abandonada, ó. O pessoal já começou a fazer desenhinho. Pozinho. Uma Ferrari, velho. Pra abandonar uma Ferrari, velho. Fala sério, mano. O cara... Mas ela não tá um lugar esquisito, você acha? É, sei lá. Parece um estacionamento de algum lugar que abandonaram lá, sei lá. Bom, aqui no Brasil, se você quiser comprar uma agora, você vai ter que desembolsar R$2.200.000 para uma Ferrari 2011. Ferrari já sempre foi caro, né? Sempre foi muito distante. É disco de carbono, né? É disco de carbono. Eu vi hoje o anúncio. Quanto? 105 mil. Um parzinho? Um par dianteiro, né? Traseiro super carbono, eu só com os MQ6 aí e boa. Assim, né? Seguinte, agora ficou impossível. Impossível. 2 milhões de reais. 2 milhões numa Ferrari 2011, velho. Véia. Ferrari que você vai ter que fazer uma manutenção. Mano, você eu vai gastar mais uns 150 pau de manutenção. Eu tava vendo o vídeo do Korn, dele falando quanto que ele gastou na Ferrari de manutenção por um ano. De boa. Assim, de boa. Porque mais ele foi zefrizinho mais umas coisinhas, assim. Não, mas velho, foi sim, muito dinheiro. Não, muito a dele não teve nenhum problema, assim. Eu tô voltando ontem na Marginal, lá de boa, na Expressa, lá no trânsitozinho, daí de repente eu só escuto... Eu olho na local, é ele de pocheta. É ele de pocheta? O cara tá de pocheta turbo manual, né, tio? Puta, aí sim. É. Bom, 2 milhões e 200, cara, eu vou deixar passar, não vou fazer proposta. Inclusive, se você quiser aproveitar para ver os 10 carros mais caros anunciados, clica aqui em cima, dá uma olhada e assiste agora. Em terceiro nossa, lugar aqui, temos aqui um Shelby Cobra. Um GT500 ou um Super Snake aqui. Não sei dizer qual dos dois que é. Abandonado. É um GT, é só um GT com um GT Cobra. Se fosse o Super Snake, tinha mais body kit. Tinha mais body kit, né? Mano, é lindo, hein? É lindo demais. Né? Nossa, que triste. Isso aqui tá com cara de Dubai, hein? Dubai lá é foda, hein? Os caras, mano, abandonam os bagulho e fogem, né? Essa placa tá esquisita. Tá com cara, né? Ela tem aquela placa diferente aqui, ó. Não dá pra mandar o Gil aí? Só pegar esse carro e voltar, velho? Mano, Gil, quanto você cobra pra ir até Dubai e pegar uns dois super carros abandonados assim? E só trazer, velho. Embora. Só traz, mano. Nós dá um jeito aqui. Dá um jeito aqui. Bom, ele custa incríveis R$490 mil no Brasil. 910, 490 pau. E aí, um GT500 velho ou um Mac1 Zero? Mac1 Zero. Com certeza, né? Zero de problema, só zero revisão. Zero de né? problema, só diversão. Porque, mano, imagina a manutenção dessa... Isso é manual, tá? Legal, show. Não tem o que falar. É, manual. Olha esse banco, bonito, hein? Bonito. Mano, vou ser bem sincero, vou fazer uma proposta nesse carro aqui pelo ano ser 2011, eu não quero ofender o dono, tá? Quanto? Eu vou fazer uma proposta que eu acho que deveria valer esse carro aqui agora, 238 mil. Eu ia falar exatamente 230. Eu ia falar 280, mas 280 não. Eu achei caro, 238 é o que esse carro deveria valer hoje no Brasil. É isso aí.
Se quiser, nós. É, em quarto lugar aqui agora, temos uma Audi Q7, velho, abandonada do lado de um Honda velho. Mano, olha isso. É muito louca, velho, a Audi Q7 aqui abandonada. Essa aqui não é cara, tá? Essa aqui é mais antiguinha, Lucas, ó. É. Essa aqui dá pra você comprar e deixar ela quebrar e você deixar parada na sua garagem. É, Audi Q7 2009-10, 105 mil quilômetros, 100 mil reais, velho. Foto de batata? Foto de batata. Foto ok, com um pouco de efeito. Foto de longe. Foto cortando o carro. Foto ok. Foto ok. Foto... Cara, não vou nem fazer proposta, Felipe. Mano, Audi Q7, esse aqui é aqueles V8ão de Touareg, né? É tipo isso, né? Mano, eu faço proposta. Eu te ofereço 100 reais pra você tirar o anúncio do ar, mano. Melhor, fica com o carro aí na sua garagem. É. Quinto lugar, uma Lamborghini Murciélago. É mais CVJ. É, tá com adesivo, mas ela é uma Murciélago. Que tá aqui, abandonada. Bom, vamos dar uma olhada aqui. Não achei nenhuma venda no Brasil. Cara, uma 2008. Que é uma Roadster. Vale 495 mil dólares, velho. Melhor então, a gente não vê quanto custa no Brasil, então. Ah, deve ser, é um carro de... Pelo menos aí, a gente tá falando uns 5 a 8 milhões. Pelo menos, se tivesse uma venda aqui. Nossa, por que essas Lamborghini, velho? Por que, que uma Murciélago vale tanto? Não sei, velho. Nossa, belíssimas fotos, hein? Por que, que vale tanto essa porra? Olha o motor. É porque é só motor, né? Um V12 gigantesco. Nossa, mano. Isso aqui pra manter, imagina? Nossa. Custa 495 mil dólares, velho. Bom, em sexto lugar aqui agora é um Supra. Mano, isso é Supra. Triste, velho. Pelo menos tá numa vaga que não toma portada, né? Mas, mano, olha isso. Abandonado no meio de duas vagas. Parece um shopping isso aqui, se vacilar, viu? Mas tá bem abandonado. Pelo menos tá, mano, não tá chovendo em cima, não tá nada. Tranquilo, é só poeirinha. Mano, Gil, pelo amor de Deus. Só monta. Pode trazer. Pode trazer que, mano, quando o policial parar vai estar o quê? Imp 92, né? Exatamente. Nissan. Nissan ainda, né? Nissan Imp 92. Nissan Imp 92. Mano, vai. Caralho! Comenta. Comenta antes de eu começar só a falar as minhas verdades aqui. Bom, é um 2JZ lendário. Câmbio manual. É, freio de mão de cachorro. Biturbo. Ah, esse já tem, ele já fez umas gracinhas. Já tá biturbo esse aqui, né? Com duas turbinas. É bonito, velho. Esse carro só dos originais é bonito, é bonito. 980 mil, não colocou uma descrição no bagulho, pelo menos pra falar quem montou e tudo mais. Pera, eu não vou falar nada. Mano, não vale 980 mil, mano. Desculpa, velho. Pode ser um Supra, mano, mas não vale um milhão de reais, velho. Um milhão de reais eu compro um milhão de reais, carros, velho. Banalizaram, velho. Banalizaram. E vamos em falar. Sétimo lugar aqui... É... Tá estranha essa foto, tá? Eu vi quando a gente colocou, mas tá estranha, velho. Um carro com mato crescendo assim, o carro não fica brilhando e limpo. Olha o capô do carro, velho. Não, velho, eu acho que esse carro ele tá sujo, assim. É só a foto, é só o efeito, mas ele tá fosco, mano. Dá pra ver o fosco aqui, ó. Não tá, velho. Os vidros estão limpos, tá tudo... Ó, a lanterna tá limpo. O carro tá inteiro limpo, velho. Pode ser que o cara ainda limpava o carro, pelo menos ele tentou cuidar um tempo lá, velho. Ah, e esse mato grudado no carro, velho? Não é possível. Ah, velho, mas tem um... Pra mim tá faltando um Sherlock Holmes aí. Velho, ela tá perfeita, Lucas. Olha, senhores, aqui, ó, o mato. Senhores aí, Sherlock Holmes, o que, que vocês acham, velho? Eu acho que essa foto é real, velho. Eu acho que ela tá muito limpa aí. Eu acho que a foto é real. Temos um aqui à venda por... Não é o GT. Não, tá? É o GT e tá... Tá pedindo 180 mil. Documentação em dia, 10 anos, Fueltec F3 pistões forjados, válvula de alívio, PPG, 300 cavalos nas rodas. Mano, 120 mil reais, velho. Eu conto ou vocês contam? Não, pode falar você, velho. A foto não veio, nem carregou as outras fotos. Mano, deixa eu te falar um bagulho. Esse carro aqui, ele tá com uma Fueltec, mano. FT350. FT350 agora é mais ou menos o sistema da neurológico da minha avó. Funciona. Né? Não, mas, cara. Não, é boa. Se o cara não tem ar-condicionado, essas coisas funcionam, velho. Ele tem, é um Subaru, devia ter ar-condicionado. Deveria, mas não tem, né? Então, assim, vou ser bem sincero. Ou ele tá com o FT350 só pra gerenciar um par de bico, alguma coisa assim, sei lá, não sei, mano. Assim, vou ser bem sincero. Esse carro aqui, ele pode estar muito bem cuidado, há 10 anos com você e tal, mas 120 pau, mano, você não vai recuperar tudo sem investir nesse carro aqui. Eu não, nem sei dizer o preço, tá? Precisaria ver o carro pra poder dar uma análise real de mas preço aqui. Tá com bastante, né? Suspensão HKS, beleza, mano. Eu sei quanto custa uma suspensão HKS hoje, mas não dá pra recuperar. Eu sugiro
Vem você pedir 120 conto passar uma vergonha aqui. Desmontar, ao vivo, igual você tá fazendo. Exato. Desmonta, vende as peças aqui que vai dar bom. Em oitavo lugar aqui agora. Nossa. Uma SLS, velho. Olha isso, abandonada na rua, velho. Igual bosta, mano. Esse carro tá com cara de que explodiu o motor, viu, velho? Não sei não, viu? Ele lá e largaram. Será? Mandaram um pouquinho que já era? É, já era. Bom, você pode comprar uma SLS dessa aqui. Olha ela limpa, como ela é linda, mano. Do 1.290.000. E aí, 1.290.000 nesse aqui ou 1.000.000 no Supra, Lucas? Puta, difícil, hein? Eu vou no Supra. Falou que não vale o bagulho, agora você vai no Supra. Ah, ué, mas você só me deixou essas duas opções, eu vou no Supra, velho. Caraca, eu vou na SLS. Eu vou no Supra. Você já pelo preço. Igual, você já tem igual. Pelo preço. Você tem o mesmo motor, você já tem um carro com o mesmo motor. Velho, pelo preço. Você tem um carro, você tem o mesmo carro, velho. Não muda nada esse carro pro seu carro. Eu sei, mas, mano, esse aqui tem o seu valor, entendeu? O SLS tem seu valor. O Supra também tem, mas, mano, pô, no carro 90 e bal. É, em nono lugar aqui agora, uma Ferrari Testarossa. Testarossa. Mano, coisa linda. Hein? Ela tá presa onde? Dentro de um elevador de prédio velho. Parece um elevador de prédio velho. Exatamente. Mano, esse carro você pode comprar aqui no Brasil por incríveis 2 milhões Olha de reais. Olha só! 2 milhas? Mano, eu nunca vou pagar 2 milhas numa Ferrari velha dessa. Tudo bem, tá, é linda, maravilhosa. Todo mundo teve um carrinho desse que era uma Ferrari Testarossa, que tinha essas aletinhas aqui pra você machucar o dedo quando abrir a portinha dele. É, mano, assim, legal, mano. Maravilhosa. Não tem o que falar. Pra época, isso aqui, o design disso aqui era surreal. Maravilhosa. Só que, mano, quando eu vejo isso aqui, assim, velho, cara de velho mesmo, assim, pagar 2 milhas, puta, é pro cara que realmente quer, mano. É, pro cara que realmente gosta. Realmente gosta, ele tem 2 milhas aí sobrando, só pra zoeira. Só pra zoeira. Em décimo e último lugar agora, uma Porsche GT2 RS. Vixe, mano. E já tá porrada. Já tá, parece que tá com uma porrada aqui, hein? Cara, não, essa é a Porsche mais rápida que existe, velho. E mais demoníaca também de se pilotar. Ela custa incríveis, uma 2018 com... Mano, quem que eu levo ela que me compra e anda 1.300 km com o carro em 3, 4 anos? Mano. Em 4 anos, o carro tem 1.383 km, está vendendo por 3.290.000 reais. Esse é um carro, se eu tivesse bala mesmo na agulha, eu teria pra zoeira. Sério? Pra desgraça. Pra desgraça? Pra desgraça, só isso. Só pra isso. Ela é automática, né? PDK. É, né? PDK. PDK. Nossa, imagina. É turbo, freio, né? De carbono, hein? Turbão, cabuloso, 700 e bal, cavalo. MQC também, quando acabasse os discos? Ah, velho, não sei. Aí quem paga 3 milhas no carro, não tem problema pra pagar em 120 pila. Mas, mano, aí você parar, dianteiro, né? Mano, você pagar 120 pau num par de disco desse carro aqui, então, teoricamente, o resto do carro, ele já vale só 3 milhas. É só isso aí. Velho, ó, imagina, ó, a cada 10 mil quilômetros, se você fizer track dessas, você tem que trocar os... cubos traseiros, que tá vendo que não tem parafuso na roda, né? É só um center lock. Então a cada 10 mil km tem que trocar o cubo. Tem que inteiro. Trocar o cubo. O cubo com o negócio do center lock e tudo mais. É super barato. Quanto dia essa informação? Os dianteiros. Eu vi num canal que chama Vanguard. Ah, é? O Guido falou? De uma GT3. Nossa, esquece. Eu nunca vou ter uma GT3. Ou eu vou ter, vou dar. Vou perguntar GT3, quanto GT2, que o cara rodou com aquilo, daí eu vou rodar. É, não, vou rodar tipo daí a quilometragem que dá antes de trocar e daí eu vendo. Bom, galera, se vocês quiserem aproveitar aqui agora para voltar um pouquinho para a realidade e ver carros que você pode comprar. É, olha, eu nem vou falar carros baratos, eu vou falar assim, ó, carros que aparentam custar menos do que eles custam. Isso. Tá? Pra você pelo menos poder ostentar um pouquinho, clica aqui. Eu uso esportes para os membros aqui, bolinha para se inscrever no canal, dá um pulo aqui na Super Store, tamo junto. Valeu, galera.